joined your channel. É lá na sala do estocar, né, Giovanni? Peraí. Deixa eu ver aqui. Deixa eu achar estocar. Aqui, estocar extreme. Aí, D&D. Alguns voz. E a imagem. Não tem o link. Aí, ó, vai. Não, tranquilo. Na hora que eu chegar, você me passa, que eu tô meio com pressa também. Beleza. Vou lá mais tarde, eu volto. User disconnected from your channel.